A minha gata tem a estranha mania de se enfiar no armário da caldeira. Estas imagens são de um dia em que estava a cozinhar e ao mesmo tempo a tentar apanhá-la em vídeo. Não consegui. Quando eu dei por mim, ela já estava lá dentro. Tentei apanhá-la a sair, mas a malandra fez-se difícil. Estas foram as imagens possíveis. Olha, toma, avena. Olha. Toma, anda. Sai daí. Anda. Olá. Anda, amor, sai daí. Toma. Olha, olha a papinha. Avena, olha. Olha, amor. Papinha. Olha daí! Anda! Anda! Não sai! Bora! Anda! Olha, papinha, amor!